bom? Tudo na paz? Aqui quem fala é o Redianos, sejam todos muito bem-vindos. Segue todas as nossas redes sociais e venha nos ver na Roxinha também. E não se esqueça de curtir, comentar, salvar nos favoritos e compartilhar os vídeos. Sem mais delongas, bora pro play! Bom dia, bom dia. Como que vocês estão? Tudo bem? Tudo bom? Tudo na paz? Hoje vamos de Fote Nelson. Aí temos alguns resgates do clube. Beleza. Mas como que vocês estão, gente? Tudo bem? Tudo bom? Tudo na paz? Como que tá sendo esse friozinho de quinta-feira? É, porque friozinho tá demais. Ok, aqui fechou. Edição de vídeo. O bom é que agora eu estou em dia com todas as edições de vídeo. Só tô fazendo os de ontem. E só tá subir só DBD no YouTube. É assim, eu consigo administrar melhor as coisinhas das lives. Eu pretendo fazer uns vídeos exclusivos assim, tipo os maiores momentos de BD, porque tem muito momento que, pelo amor de Deus, é muita coisa. Beleza, tudo tranquilo. Não é que não tá aparecendo. Fechou. Beleza. Vamos ver aqui. Ah, não esqueçam lá, vídeos todos os dias lá no YouTube. Temos Fote Nelson, DBD, Assassin's Creed, Rocket League, Spyro, Rocket Legacy, que este mês, inclusive, está chegando aos seus últimos episódios. Rocket Legacy. Na verdade, semana que vem tá chegando os últimos episódios. Semana que vem termina Rocket Legacy, hein? É, tá chegando no finalzinho. Aí no sábado, dia 20, tem a estreia do Plague Tale. São 7 livezinhas deles. Vai durar praticamente um mês todo só de Plague Tale. Eles vão curtir demais também. E no final do mês vai ter a estreia do UFL, que é aquele futebol do Cristiano Ronaldo, que vocês também vão curtir demais. O jogo eu curti bastante, apesar de ser um jogo teste ainda. Então acho que tem futuro. Fechou aqui. Então vamos começar com o nosso festival. Porque vamos ver o que tem aqui pra comprar. Não tem nada interessante. Fazer inteiro. Guerreiro do Kai. Lewis Hamilton. Muito caro. Da hora. Mas. Ah, não, vê que é daorinha, hein? Ah, nada a ver. Nada a ver. Da meteca da hora. Riden. Da horinha também. Carro. Não.
E acho que eles vão trazer o Bruno Mars, hein? Tem muita música do Bruno Mars agora. Eu tô achando que a próxima temporada vai ser o Bruno Mars. Ele sempre começa, tô colocando umas musiquinhas assim, só pra enganar aos poucos e temporada seguinte meter a banda inteira. Foi assim com Metallica, pelo menos, com Lady Gaga também foi. Colocaram algumas musiquinhas da Lady Gaga. Depois vem a Lady Gaga com tudo. Metallica também, foi quando começou a ter mais música de rock. Beleza, vamos lá então. Nosso festival para ver quais músicas novas temos para tocar. E obviamente eu esqueci de fazer. Entrar no Discord e anunciar que estamos em live. Depois preciso colocar um bot para fazer isso automaticamente. Tanto para os vídeos para o YouTube como para a notificação das lives. Deixa eu colocar aqui no Twitter também. Twitter! No Twitter! Aí! Ah, antes de mais nada. Cumulativas da semana. Qualquer música, ganhar estrela, bateria, tá? Tem que tocar duas baterias. E o resto é banda, beleza. Bateria, vocal, base. Então bateria e vocal e base. Bateria, base. Pode ser dois bateria, dois base, então. Cadê? Base aqui. Vamos ver que música tem nova. Tá, o Bruno Mars continua o mesmo. Eita, tem Nirvana. O cara vai nascer de volta. Isso aqui eu não conheço. De cabeça não lembro. Também não. Também não. Vamos cada hora. Essa música é legal. Vou começar com ela. Caraca, Metallica. Esse aqui. Conheço. Tocar isso aqui. Conhecer. Ah, olha. Então tirar esse. Fica legal. Beleza, agora bateria. Quero pegar as baterias fáceis, não quero pegar bateria muito difícil não. E tocar isso aqui, ó. Pode ser.
Então, dois base e dois bateria. Fechou. Deixa eu ver o negócio aqui. Deixa eu colocar aqui também no Instagram que acho que tá em live. Obviamente, preciso copiar o link aqui, né? Como colocar o link se eu tô sem o link copiado? Aqui, GIF link. Fechou. É a musiquinha. Fechou. Enquanto vai carregando, bora pro jogo. Opa, tá no fácil. Como assim tá no fácil? Bora lá então. Expert. Base. Começar com uma música difícil, hein? Vamos lá, Magneto. Ei, Track, como que você tá, meu querido? Tudo bem, tudo bom, tudo na paz. Chegou na hora boa. Que essa música aqui é muito da hora. Tô bem também. Cara, essa música é muito boa. Pra quem jogou GTA San Andreas, conhece. Ah, vai ter botão errado. Fechou, mano. Valeu aí pelo oizinho. Bora fazer a tarefa, mano. Vai deixar pra mais tarde, não. Qualquer coisa, volta aí. Valeu pela presença. Ixi, vai ter que desenhar. Depois, se quiser mostrar aí. Gosto de avaliar, tchaleiro. Fechou, mano. Uau. Cidade super aquática da hora. Curtiu o tema. Puta, em grupo não gosto. Aí em grupo já não curto. Caraca. Ah, curti, mano, curti. Ah, cada um faz uma parte, da hora. Justo. Caraca. Beleza, mano. Valeu aí pra presença. Bom trabalho pra tu. Se der tempo aí, até mais tarde. Depois coloca aí pro pessoal te seguir, tá? Caraca, essa música é muito boa. Ah, aquela parte eu te vi se acertar, hein?
Vamos lá, Magneto. Caraca, mano, não é fácil tocar essa música aqui não. Confundi os botões. De novo. Ah, confundi o botão de novo. Que merda. Ô, louco. Vamos deixar ele falar palavrão. Ah, apertei o botão errado. É, não deixou. Caraca. Da hora, e quem não segue o track aí, ó. Gente boa pra caraca. Sigo. Cara, curti. Acho que depois eu vou tocar de novo. Aqui é a primeira vez pra você se acostumar. Pegar as coisinhas certinho da música. Demora, mas depois que você pega o jeito, cara. Aí fica filezinho. Deixa eu terminar a edição do vídeo aqui. Fechou aqui, corta. É, gente, aqui eu tenho que fazer tudo ao mesmo tempo, senão não consigo fazer. Simples assim. Carreira solo nesse sentido não é fácil não. Bom, a gente vai tocar agora a música nova do Bruno Mars, que eu tô achando que será a próxima banda tema do Fortnite Nelson. Não sei, é uma suspeita minha. Eu não tenho nada oficial assim, não li nenhum lugar. Mas geralmente quando começa a colocar muita música de um artista só, já é a segunda ou terceira música dele, então acho que depois vem o Bruno Mars. Simbora então, mais uma base. Acho que essa aqui é mais de boa pra tocar. Aí eu bebi, mas não dá tempo não. Ah, não é junto. Dá tempo de beber. Ó, já tô pegando fogo já. Aleluia.
Calma, separado. O Magneto no estilo, pegando fogo, guitarra elétrica. Tchau. E essa dancinha dele. Eu queria ir no show dele, mas já acabou os ingressos. E cai pra caraca. Girls is hallelujah. Girls is hallelujah. Vai, Magneto, dança. Dança, gatinho, dança. Essa música é muito boa. Não sei se tá acabando ou não. Fechou. Boa, Magneto. Boa, Magneto. Magneto é um ótimo instrumentista, hein? É que eu errei no comecinho, né? Agora vamos de bateria no Hey Brother. Ah, então dança aí. Brother. Pra quem não sabe, tem umas metinhas aí, gente. Qual a exclamação? Metal Pix. Quem puder fazer uma doação aí pra gente comprar a nossa câmera pra poder aparecer ao vivo e a cores, agradeço. Qualquer valor seja muito bem-vindo. Simbora então tocar a bateria. É, Magneto, é com você. For you.
Não sei se vai dar pausa na bateria. Vai, né? Sabia que eu ia errar. Beleza. Vambora, Magneto. Ah, podia pegar, né? Cometi errar de novo. Eles mudaram mais ou menos o ritmo das cores. Pior que eu não sei quanto que acaba essa música. Não sei se ele canta mais um refrão ou não. Não lembro o final. Ah, acho que não tem mais música, né? Imaginei. Nosso primeiro 100... Ah, não, não foi 100% que eu errei no começo. Ai, que ódio! Hey, brother! Fechou. Ah, coloquei o Magnésio pra dançar, tadinho. Errei quantos? 3, beleza. Tô errando 3, tá bom. Agora... Eu não lembro direito dessa música, não sei se é a famosa deles ou não. É a famosa deles. É que é a música um pouquinho mais lenta, né? Ó, a cantora tá animada, hein? Falta o ritmo, mas tudo bem. Tem 2 bateristas. Pra quê? Estampa a parte de paravão. Imagina, hein? Dança aí, Magneto. Ó, Magneto pegando fogo, mano!
Cara, que fala muito palavrão na música, né? Agora que eu vi. Tinha reparado, não. Ai, perdi o boost e ainda errei uma nota. Beleza. Fechou. Acabou, né? Vou beber água, se tem mais notas vai me ferrar, viu, o jogo. Beleza. Acho que eu errei uma nota só, né? Aquela que besteira. Com certeza foi aquela besteira, foi ela. Vai fazer 100%, mano. Que merda. Beleza. Vamos ver quais são as outras músicas da página da Yumi, filho. Vai ter que tocar My Time, mas em banda. Triste. Aqui. Tá quase concluído. Ah, os diários já fiz tudo. Beleza. Bateria vocal. Vamos fazer vocal e base então. Vocal e base. E aí, Boteco, como que você tá, meu querido? Tudo bem, tudo bom, tudo na paz? Ó, quem não segue o Boteco aí, ó. Cara. Opa, travou aqui. Cara, pro player. Nuzakov. Tá tentando lembrar o nome do jogo. Tô jogando em novo agora. Nossa, uma. Eu não conheço esse jogo. Eu te tiro também? Pelo nome, eu não lembro desse jogo, não. Tá, que eu consigo, beleza. Então vocal e... Sempre pegar pra tocar bateria em vez de vocal, né? Eu prefiro. Vocal não tem graça. Bateria e base, então. De novo. Cara... Deixa eu ver qual é a bateria desse aqui. Puta merda. Eu vou tocar o Evanescence, depois o Nirvana. A base e bateria. Bateria. Vou me ferrar. Com certeza. Isso aqui é mais fácil, mas vamos apelar e trocar essa daqui. Mano, essa aqui deve ser difícil pra caraca. Mas, qual é a graça se não tiver desafio, né? Expert, mano do céu. Por que eu tô fazendo isso? Me diz. Por que eu tô fazendo isso?